Fala galera, Lini Motovlog na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Rapaziada, hoje vai ser um dia bem tenso porque vou estar explicando rapidinho no início. A gente vai estar trocando novamente o escape da minha moto. Mas antes de tudo, rapaziada, eu vou pedir para você aí, se inscreve no canal, ajuda o canal a crescer, beleza? Que a gente já tá batendo aí seus 2.100 inscritos. Eu agradeço a todos que se inscreveram até agora aqui no canal, mas vamos dar sequência no vídeo porque já tá ficando, já tá quase escurecendo e eu não quero terminar esse vídeo à noite. Sabe, rapaziada, eu tenho uma Titan 150 para você que é novo aqui no canal, uma Titan 150 2008, carburadona. Aí, recente, já tem uns 4 a 5 meses mais ou menos, eu coloquei essa descarga, que nem dela é de uma 125, eu fiz um improviso aqui, aí eu coloquei essa descarga para dar uma diminuída um pouquinho, que eu tava zoando muito, né, com um cadrãozão aqui. Ele tá meio assim, rapaziada, porque ficou um bom tempo parado. Aí o que vai acontecer? Hoje eu vou estar fazendo um vídeo com ele, eu vou estar trocando, vou botar ele pra gente fazer um testezinho novamente. Eu vi uma zoadinha barulheira, né? Mas logo à frente eu vou estar dando uma reformada, vou estar pintando, lixando, deixando filézinho, né? Porque é uma relíquia. Olha só, para quem conhece, ele é o da Roncar, rapaziada. Ele é um escape da Roncar Boca, olha isso, Boca 8. Geralmente tem uns que eles acham que é Boca 8, mas é um zerinho bem no meio, até surgiu o dedo. Mas é isso aí, vamos dar sequência no vídeo, que depois a gente vai estar dando uma voltinha, testando novamente, que tem bastante tempo que eu não sei como que é o barulho desse cadrão, rapaziada. Tem bastante tempo. Acompanha a troca aí que eu vou estar fazendo também junto. Então, rapaziada, vamos começar a desmontagem agora, porque para não ficar muito escuro, né? Acompanha a gente aí, já tá meio frouxo isso aqui, rapaz. Olha isso. Isso aí, epa. Ó, vamos lá, vamos adiantar. Acho que vai ser rápido esse aqui. Acho que vai. Ó, foi rápido. Logo à frente eu vou tentar comprar um da 150 mesmo, escape pra mim, porque tem certos lugares que a gente vai que não é bom andar, né? Mas hoje vai ser um testezinho novamente, porque tem muito tempo para não deixar o cadrãozinho enferrujado. O que eu resolvi fazer? Assim, vou trocar um pouquinho para fazer um teste novamente. Então, rapaz, tirei os parafusos. Agora, epa, agarrando aqui. Tá certo, senão. Boa. Agora vamos tirar, depois de tanto tempo. Epa, depois de tanto tempo, tirar esse escapezinho. Pra gente tá dando uma estreada aí. Prendendo com garoto. Vamos tirar aqui embaixo pra ver. Não travou. Opa. Esperar. Será que vai prender aqui? Opa. Roça. Vou pegar a chave. Agora eu acho que essa aqui vai. E foi. É complicado. Ai, epa. Ó, saiu. Agora fica mais fácil. Vou deixar isso aqui pra cá. Agora aqui acho que fica mais fácil. Agora vamos pegar o cadrãozinho. Isso. Dá pra cansar um pouco, hein? Aí. Eu tenho que lembrar porque existe dois jeitos. Eu aqui. Acho que é assim ou é assim? Não lembro. Mas aqui. Não, assim não é. Acho que é assim.
Isso. Olha, pensa um calor, tá dando pra mexer isso aqui, hein? Pensa. Um vapor quente que tá, hein? Mas tanto tempo sem colocar que a gente esquecendo como aqui estava. Opa, opa. Pode não. Isso aqui. Eu acho que é aqui. Sobe um pouquinho. Aqui. Agora. Não apertar muito não, porque isso aqui não é eixo de caminhão. Pronto. Vamos testar. Neutra. O barulho. Oxi. Rapaz. Pronto. Agora, rapaziada, nós vamos estar fazendo um testezinho na rua novamente. Rapaziada, eu tô acelerando até devagarzinho. Porque eu não sei se é o costume, o que que é. Pensa o negócio que tá barulhento. Ó. Pensa o trem que tá barulhento. Rapaziada, que barulho! Não sei se é porque é o costume. Ó. Eu não sei se é por costume, o que que é. Rapaziada, eu vou ali abastecer. Porque a motoca tá pedindo já petróleo. Olha a zoada. Rapaz! Vou dar uma abastecida pra gente acelerar um pouquinho ali, fazer o teste. Tá doido, mano? Rapaz, eu vou ficar muito tempo com esse cadrão não, tá? É tudo. É. Não, põe 20 pra nós, sabe? Rapaz, que zoeira é essa? Tá zoando muito, tá? Pensa na bagunça. Rapaz, eu não sei se eu desacostumei, rapaziada. Eu acostumei. Olha. Ah, doido! Tá doido, rapaziada? Que barulho é esse? Desacostumei. Ó. Desacostumei, rapaziada. Ai, que barulho. Eu não sei se eu vou aguentar ficar com muito tempo esse escape. Vou falar a verdade pra vocês. Não sei se eu vou conseguir ficar muito tempo.
Tá zoando demais. Zoeira, zoeira. Tá louco? Ó. A moto anda mais livre, rapaziada. Ê, barulho, hein? Ó. Eita! Menino. Ó. Ixi. Eu não sei se eu vou aguentar por muito tempo, rapaziada. Eu desacostumei. Vou falar a verdade pra vocês. Ó. Eu acho que eu desacostumei, que eu tô achando muito barulho pra mim. Acostumado com a descargazinha normal. Ah, não vou aguentar não. Eu acho que eu não vou aguentar não. Eita! E o bom do escape que é o seguinte, rapaziada, ele abre um pouco mais o motor, né? Como ele é mais direto. E esse meu, eu tirei um catalisadorzinho pequeno, eu acho, não sei como é que se dá o nome, que também diminui um pouco a pressão da moto. Aí eu acabei tirando. É zoeira, hein? Rapaz. Ó. Rapaziada, mostrar vocês aqui. Tá vazando? Ó. Que zoada! Ó. Rapaz, que pressão! Que pressão! Tá doido! Ó! Ó a pressão! Ó a pressão! Ó a vizinha! A vizinha chegando! Vai cortar? Ah! Eu vim na sombra! Rapaziada, que pressão que a moto ficou! Sério mesmo! Por que a pressão? Porque como o escape ele tá livre, a moto fica com mais torque. Eu saí em primeira meio caducando um pouquinho a embreagem, a moto levantou um pouquinho. Eu não vou aguentar não, vou falar a verdade. É muita zoeira, olha isso. É louco. Eu não tô nem me ouvindo direito. Se eu for viajar pra longe, eu acho que eu não aguento não. Vou ser sincero, eu acho que eu não aguento não. É muita zoeira. Eita! Ai! Ui! Rapaziada, eu acho que é o costume mesmo. Mas vou estar encerrando o vídeo aqui, rapaziada. Deixa seu like se você gostou.
se inscreve no canal e ajuda o canal a crescer. Até o próximo vídeo. Fui!